De falar, mas o meu galho é na Bahia, o seu é em outro lugar. Oi, cada macaco no seu galho. Eu não me canso de falar, mas o meu galho é na Bahia, o seu é em outro lugar. Isso é Brasil, verão quente aqui, o Brasil Special Line está começando. Segura aí, você vai conhecer um verdadeiro paraíso tropical, onde ficar, onde comer, onde curtir as suas férias. O Brasil passa por aqui. Brasil Special Line está começando. Em 22 de abril do ano de 1500, o Brasil era descoberto pelos portugueses. O primeiro pedaço de terra avistada pela esquadra de Pedro Alves Cabral foi o Monte Pascoal, situado no município de Porto Seguro. O Brasil foi descoberto pelos portugueses no ano de 1500 e o primeiro pedaço de terra avistado pela esquadra de Pedro Álvares Cabral foi o Monte Pascoal, localizado no atual Porto Seguro, litoral sul da Bahia. O palco do descobrimento abriga hoje os panoramas exuberantes do passado ao lado da completa infraestrutura implantada. Porto Seguro oferece uma excelente rede hoteleira e gastronômica. Conta com um aeroporto, lojas, shoppings e serviços. A cidade histórica, situada na parte alta de Porto Seguro, foi erguida para ser uma espécie de base naval contra os ataques dos piratas que vinham em busca do pau-brasil. Hoje, abriga construções mais antigas do país. Aqui, o agito acontece dia e noite nas barracas à beira-mar. O lance é dançar ao som de muito axé e se balançar com as inúmeras coreografias. À noite, a alegria continua com shows, apresentações culturais e muita música a céu aberto. Passarela do Álcool, esse é um dos pontes badalados de Porto Seguro. É um calçadão que reúne diversos bares, restaurantes, lojas, barracas de artesanatos e de coquetéis de frutas que promete efeitos terapêuticos. Mas tudo isso acontece só durante a noite. Passarela do Álcool é outro cartão postal de Porto Seguro, com lojas, bares, restaurantes, feiras de artesanato e os famosos coquetéis de frutas que prometem efeitos afrodisíacos. Passa tipo meu nebu, chame sua nega e venha dançar. Eita, vite beleza, não me sai da cabeça. A sua praia é aqui, verão quente é aqui. Você que está saindo de viagem, você que está programando as suas férias, essa é a dica do Brasil Special Line.
dançar, cantar, curtir a praia, passear de escuna, banana boat, ultraleve, conhecer um pouco da nossa história e contemplar uma natureza espetacular. Verde pra colher maduro, eu vou jogar o verde pra colher maduro. Samba duro da Bahia é em Porto Seguro. Este é o roteiro de quem vem a Porto Seguro. Samba duro da Bahia é em Porto Seguro. Venha pra cá, meu bem. Olha, esse lugar é lindo, é maravilhoso, Porto Seguro. Vem pra cá, se divertir muito. A gente tá curtindo muito, bebendo muito. Todo mundo, é muito bom esse lugar. Vem pra cá. Verde pra colher maduro, eu vou jogar o verde pra colher maduro. Samba duro da Bahia é em Porto Seguro. Neguinha caprichosa do shortinho bem curtinho. Na roda de samba duro desce e sobe com o bainho. Pega no compasso, pega com jeitinho. Oh, que eu sou seu baianinho. E você sabe que eu sei que você é gostosa, manhosa, cheirosa, apetitosa. Uva madura, floresça, porradão, vou voar nesse avião. Vou jogar o verde pra colher maduro, vou jogar o verde pra colher maduro. Eu vou jogar o verde pra colher maduro, samba duro da Bahia. Diversão, natureza sedutora e ótima infraestrutura. Tudo isso e muito mais você vai encontrar ao chegar em Porto Seguro. Este paraíso que simboliza a nossa história, onde tudo acaba em festa. E o nosso programa vai ficando por aqui. Mas na próxima semana você tem um encontro marcado comigo em algum lugar deste nosso Brasil. Até lá e boa viagem. Quer aprender? Pegue a latinha, bate uma na outra. Segure o reggae, não sossegue, se entrega essa viagem louca. O reggae não sossegue, se entrega essa viagem louca. Vem a dilata, negão, no meio da multidão. Se não tem lata, improvisa, bate na palma da mão. Vem a dilata, negão, no meio da multidão. Se não tem lata, improvisa, bate na palma da mão. Diz! Quer aprender? Pegue a latim, bate uma na outra. Segure o reggae, não sossegue, se entrega essa viagem louca, louca, louca. Quer aprender? Pegue a latinha, bate uma na outra. Tchá, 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 tchá. Segure o reggae, não sossegue, se entrega.